Faltando menos de uma semana para o início do festejo em honra à Nossa Senhora da Piedade 2020, a nossa equipe conversou com o pároco da paróquia, Padre João, que nos contou um pouco sobre os preparativos para a festa esse ano. Só lembrando que as missas irão acontecer no Largo da Catedral, com uso de máscara e também com distanciamento social. Queridos paroquianos, a paróquia Nossa Senhora da Piedade celebra a novena em honra à padroeira da diocese e também da nossa cidade de Coroatá, de 12 a 21 de outubro, com o tema Com Maria em Família, ensinai-nos a cuidar da vida. Este tema foi escolhido devido a este tempo difícil que estamos vivendo. E por essa razão, nós vamos celebrar o festejo da nossa padroeira na Praça da Catedral. E queremos convidar você e sua família para participar da nossa festa, a festa da nossa padroeira. Então venha participar conosco, venha celebrar, rezar e escutar a palavra de Deus.